na água hoje. Deus ajuda. Ele meio daquele tempo de antes. Totalmente junto tudo aí. No finalzinho da água. Fogo da fogueira. Bolar todo mundo. Eu nunca vi rir correndo água nessa época. Aí não, eu trago o saco, tudo. Sabe, né? Fala represinho, cor água, da rua do rio, fica molhada, fica toda. Deus ajuda que os anos que ele corra bem todo ano. Eu acender fogueira. Pode ir lá, moço, que a fogueira vai tocar, vai queimar dois lados. Tá quieto? Nada não, só daqui a. Era fogueira por todo lado, mas deixa assim. Não vai falar não? Vai falar o quê? Bem-vindo, seu São João. Você não tem, sabe, gravar nada no canal, não? Toma tudo da roça aqui, pô. Bem-vindo, seu Com aquele equipamento. Bem-vindo, seu São João. No YouTube, diretamente no YouTube. É nóis. Vamos na roça. Olha, tô gravando no YouTube. Nossa, só vai pro lado da casa agora. Vai falar alguma coisa? Okay. Bicho, fecha lá, bicho. Fecha aí, ô Murilo, a porta. Fecha aí. Essa fogueira vai fazer um pó lá dentro de casa. Fecha aí, fecha aí. amor. Aluquemos. Fecha. Vamos aí, Murilo. Fogueira de São João.